parece que está passando um trem no estádio Azulvim, com um cruzamento com mão, Júlio César para colocar para fora, ainda vem a bola no desvio, a bola para fora. E aí o baiano Maranhão partiu, dominou, puxou para o Edenilson, bateu firme, Júlio César. Trabalho bem no lado esquerdo, Danilo na marcação, vai o Jiménez, arriscou, bateu, Júlio César, coloca a bola na área, ainda tá perigando, tava perigando, o levantamento do Maranhão, pintou o levantamento, subiu Júlio César, de primeira, bateu, a bola fica no bate, rebate, Júlio César, acabou com a brincadeira e tem jogador caído ali. Jorge Henrique, bom passe do Jorge Henrique, pintou o cruzamento do Fábio Santos, vai jogando contra o Patrimônio, a bola vai entrando, Corona se recupera. E o Fábio Santos entregou para o Alex, teve espaço, olhou, preferiu fazer o passe novamente, Fábio Santos na corrida, colocou na área, pode ser agora ali, Edson puxou para trás e agora bateu por cima. Perde a chance, Paulinho. E leva as mãos à cabeça o Edenilson. Olha aí novamente pra você, ó. Não conseguiu o domínio, ó. Puxou a bola pra trás. Na sequência, o Paulinho isolou. O Liesio, ele erra o primeiro toque. Na verdade, ele queria tocar essa bola. Ele erra, conserta. Ligação direta com o ataque. O Jorge Henrique ajeitou pro Liesio. Colocou na área do Danilo. Do Danilo, a batida, passa perto. Vamos lá, movimentação na área do Corinthians. Maranhão. Tem o levantamento, bola muito forte lá no segundo pau. Bateu o Flores de primeira, passou perto. É, foi a melhor chance do segundo tempo do Cruz Azul. Escanteio, essa ajeitada. Marcação falhando. Pressão do time mexicano. Tentou o cruzamento. Olha o levantamento nas costas e entra no salva. Chicão no bate, rebate Júlio César. Olha a chegada do Cruz Azul. E o Chicão salvando. E a jogada foi toda nas costas do Fábio Santos, ó. Olha como subiu o Omar Bravo. E como afastou bem ali o Chicão. E olha só, acabou sobrando. E agora pode ser boa chance. Defendeu Corona no chute. Chute do Paulinho, dá só uma olhada. Chegou bem. E a boa defesa do Corona.